Para meus amigos aqui do canal, a gente vai falar sobre esse modelo de geladeira da Consul, galera. O link dela tá aí na descrição. Esse modelo é muito bacana, o custo-benefício dela é excelente, né? E ela é e frio Eu já vou explicar o que significa essa tecnologia para vocês, tá? Mas já aproveita e acessa o link na descrição para você poder conferir esse modelo. Muito legal, não é à toa que ela vem fazendo tanto sucesso e recebendo tanto feedback positivo. Esse modelo tem nada menos do que 342 litros. Além de ter o gavetão hortifruti, pessoal. Para você que quer guardar frutas, alimentos, gente, é sensacional! Esse tipo de geladeira é muito boa para uma família até de quatro pessoas ali para você conseguir fazer a gestão de alimentos se for três pessoas ou duas pessoas é mais do que excelente é uma geladeira que tem um espaço muito legal porque dá para você guardar as garrafas aqui na porta ovos latinhas de refrigerante tá vendo então é um tipo de geladeira pensado bastante para você que quer armazenar muitas coisas jarra de suco dá para guardar panela aqui nesses vãos. você pode é, botar um nível da prateleira conforme você quer trocando ela de lugar Aqui para poder guardar aquilo que você mais precisa, então acaba sendo uma opção bem legal. Fora esse designer mais moderno, né? esse visual mais moderno, que é um dos pontos que mais chama atenção. Mesmo você que tem um ambiente já mais planejado, você que mora em apartamento, às vezes já tem um ambiente mais planejado aí, acaba sendo uma opção bem legal, né? De uma geladeira que acaba sendo mais custo-benefício, mas que traz toda essa, essa tecnologia de uma geladeira mais nova. E o que significa esse froux free, pessoal? Antigamente, as geladeiras antigas você tinha que ficar desligando na tomada, tirava tudo que você tinha dentro para ela poder descongelar ali o congelador, né? Porque formava aquelas pedras de gelo gigante, aquele gelo ficava sujo, né? Começava a não cheirar tão bem, né? Você não conseguia mais armazenar coisas. Então as geladeiras antigas eram horríveis. Já esse modelo você não não tem esse tipo de problema porque ela não deixa acumular essas pedras de gelo gigantesca. Então você fica livre, né? Desse gelo. Então isso acaba sendo muito legal, poupa tempo, né? Você tem mais durabilidade. Porque antigamente molhava a casa inteira, a cozinha inteira, é horrível aquelas geladeiras que você precisava fazer, ficar fazendo o processo de descongelar. Hoje em dia você não precisa mais passar por isso. É por isso que esse modelo tem recebido avaliações tão legais, porque ela tá dentro de uma categoria custo-benefício. É uma geladeira que tem um tamanho muito legal. Se você for reparar, olha só, 1,70 de altura. Por 61,6 de largura, então passa em corredor. Você que mora em apartamento, né? No, normalmente as portas são 90 centímetros, né? De largura, então é uma geladeira que passa facilmente pelas portas. E é um modelo que tem 69,1 de profundidade, então acaba sendo uma opção muito, muito legal. É por isso que eu quis trazer esse modelo. A galera pergunta bastante aqui dicas de boas geladeiras, né? Então acaba sendo muito legal. Por isso que eu quis trazer esse vídeo aqui mostrando um pouquinho mais para vocês, tá bom, gente? O link tá aí na descrição, acessa daquela conferida, esse é o um modelo de geladeira da Consul, modelo Frost Free 342 litros com um gavetão hortifruti Fruit. Aproveita, dá essa conferida no link da descrição. Se você já tiver esse modelo, se você garantir a sua, volta aqui depois e conta pra gente tudo que você tá achando sobre ela. Tem sido muito legal a participação de todos vocês aqui no canal, tá? Muito obrigado e até o um próximo vídeo. Tchau, tchau.